cara, eu pensei que passei umas 2 horas jogando meu pra fazer esse vídeo. Espero que tenham gostado e uma maré.
vamos dar aqui com o Cocudo. Cocudo, qual é o destaque da partida de ontem? É, o grande destaque da partida de ontem, acho que fui eu, entrei, fiz personalidade, fiz o gol do tiro livre. Acho que o Igor pipocou, que não quis bater o tiro livre, me deu essa oportunidade, eu preenchi o placar lá com 4-2 pra gente, ou pra eles. Foi? Essas são as minhas palavras. Igor é pipoqueiro, viu? E aí, amigo Darilu? Vamos falar com o Igor, velho. Vai falar com ele. Pipoqueiro pro carecão. Pipoqueiro, gente, não sabe disso não, velho. Fala o que, olha isso. Veja, o que você tem a dizer sobre isso? Pipoqueiro, o cara que foi o artilheiro da equipe. Como é que foi, na verdade? Ei, caguejou. Tá bom, traz a minha água agora. Tem um carro aqui na hora. Eu acho isso uma inadmissência. Calma, Zé. Isso é inadmissível. Fala, velho. Isso é inadmissível. Cai. Essa avenida é com o Juan. Juan, sabemos da diretoria que você não tá 100%. Mas vale tudo. Ah, rapaz. Pera aí, mano. Para. Eu tô muito bem de perna. Nessas horas eu não tô mal de perna. Dizem que nessas horas falta perna, mas eu tô bem de perna. Sim, vou deixar a madeira hoje. Vamos aqui com você. Você fala direto. Quando vai entrar aquela tromba? O coração fica sem ar. Ah, então, isso é muito normal. Tromba? Que tromba? Aquela cara feia. Cara tromada. Tá começando agora o jornal, cara, e você não sabe trabalhar! Vamos lá, corta pra mim aqui. Careca dá um peido e acaba com a reunião. É o detalhe aqui, vamos lá pra... Ô, cara, o que é? Não, tá acontecendo um negócio lá. Dinho tá quebrando tudo no quarto. Dinho tá quebrando tudo no quarto. Daqui a pouco a gente vem com essa reportagem. Mas careca dá um peito, ninguém aguentou, cara. Saiu, todo mundo correndo. Bora lá. Vem cá, corta pra mim aqui, corta pra mim. Zé Manuel, eu pensava que ia lascar com o Zé Manuel. Zé Manuel foi que me lascou, deu um peito lá no quarto, cara. Eu não aguentei não, cara. Foi muito, não. Corta pra essa aqui. E também daqui a pouco eu venho com mais notícia de careca. Vem cá, Juan. Juan pega, vai dormir de cueca, a ferida cola no... Com medicamento? Porque ele tava com a barriga doente, comeu demais, bicho. Passou o dia todo tempo e a noite tá doente. Tá aí. Por que você falou de barriga? Ele vai ser ele vai ser conduzido. Parabéns, viu? Parabéns a vocês. Feliz dia das crianças. Vamos aqui com o Hans. Hans, dentro da partida de ontem, qual foi o destaque da partida de ontem? O destaque, mais uma vez, foi o nosso goleiro Bruno Leal, né? Se destacou muito, pegou muito. E tem uma baba dessa equipe, né? Tá babando. Que é o nosso jogador Caio, pegou muito, né? Então, é isso aí. E o jogador careca, né? Entrou e fez o gol, né? Então, assim, né? Então aqui, pra todo mundo que a equipe tá toda de parabéns. Jogou, fez uma bela temporada. Tô completando o ano, tô de parabéns. É isso aí, velho. Bola pra frente e não baixar a cabeça pra nada, né? Pra mim não sai! A família agradece a todos que compareceram. Vai, só vai ter! Vai, pra mim não sai! Pra mim não sai! Espreme, não sai! Não sei se tu me amas, pra que tu me seduz? Tava lá na cadeia, um cara disse: você não, se você cantar de novo esse negócio, eu vou lhe matar, viu? Esse negócio de Florentina. Florentina. Bora lá, pessoal, cantar. Não mano. Sei se tu me amas, sabe tu me seduz. Quero é? Cegar do sovaco se eu cantar mais esse negócio de Florentina, Florentina, Florentina de Jesus. Eu não sei se tu me amas, sabe tu me seduz. Vou todo mundo se lascar se eu cantar esse negócio de Florentina, Florentina de Jesus. Cortou.
correria, mas é, diante de uma final muito importante contra a equipe da Luciana, ali o sacrifício foi mais tarde na final. Eu lutar até agora e morrer na praia, não dá não, é pau, é pau, é pau, pronto, a gente fez a pescar. Sabemos que o componente vai chegar aí, sua posição vai ser na rede, você não vai ter que correr dobrado. Igor, o que você tem que dizer a chegada de Gustavo e B? O Thiago Marelli joga demais e acho que vai ajudar muito a equipe da gente, vai deixar mais livre e eu vou dar o passe, ele vai fazer todos os gols da equipe. Obrigado aqui. Dá 5 leves. Bom, tá sentado, vai embora. Qual o coração da máquina pega a marcação? Qual o seu prato maior? Manda o boné pra trás, Marçal. Conta pra Marçal. Conta pra Deus. Qual o prato maior do ano? Passou mal aqui com o Marçal. Marçal, Marçal. Depois de uma bela partida. Agora se alimenta. Qual o conselho que você dá pra alimentação depois de um grande confronto nessa semifinal? Muito mais, a alimentação é muito importante. Agora não tem que exagerar, não. Senão você é muito. Você sabe que não pode comer muito. A alimentação pode dar no barulho. Não pode. Você sabe que você tem que comer muita banana. Digerindo na barriga. Porque ontem você estava ruim. Por causa do arroz. Então, galera, vamos. Finalizou e bateu. Obrigado, Marcelo.